Um jovem de 26 anos foi baleado na perna depois de uma tentativa de assalto no Alto da Boa Vista, em Ribeirão. A vítima estava armada e reagiu após perseguição pelas ruas do bairro. O quarteirão foi isolado e preservado pela Polícia Militar. O suspeito ferido foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros até ao BDS da Vila Virgínia.